Em maio, você pode concorrer a até 50 bundles de Ruas de Nova Capena através das suas compras na Ligamagic.com.br, o maior site de marketplace de Magic The Gathering do Brasil, onde você encontra o preço de cartas avulsas e também de produtos selados e pode comparar nas maiores e melhores lojas do Brasil. Lembrando que se você comprar com o nosso cupom PLANINALTA, você dobra o valor da sua compra. Assim também podendo dobrar o valor dos seus cupons. Então não dá mole, corre lá, faça suas compras através da ligamedic.com.br, utilize nosso cupom e concorra a até 50 bundles de ruas de Nova Capena. Um Vamos, vamos ou não vamos? Vamos! Vamos começar mais um mesão de Commander aqui no Diário Planinalta. Mesão esse gravado com antecedência lá na twitch.tv barra Alta, Com as pessoas maravilhosas que estão aqui no chat Que vão dar bom dia, boa noite, boa tarde para vocês aí do futuro... Do YouTube, tá? Eu convidei meus amigos apoiadores para fazer parte desse, desse mesão, que é um mesão especial, né? A gente tá tendo uma semana especial de conteúdos de Commander de Ruas de Nova Capena, então eu acabei de fazer um unboxing. Da, da camisa, né? Que é a comandante que eu vou jogar agora, a comandante obscura. E eu vou jogar com ela com o deck do zero, do jeito que ele veio dentro da caixa, tá? E aí, basicamente, a gente tá tentando montar aí uma. Não é, um... Não é uma mesa temática, mas é uma mesa ali na tentativa de botar um power level entre 5, 6, por aí, beleza? E comigo, né? Comigo, tenho aqui o Brunão, que tá vindo de novo com o seu creco. Esse creme aí, ô Brunão. Apresenta ele pra gente, ele, ele, ele já, já, já fez a boa, já, já se escondeu, qual é a versão do crânio que a gente vai ver hoje? Então, isso aqui é uma versão do creme que tem potencial de combar, ah. existe uma chance, ah. só que tipo assim, as peças estão perdidas no meio das 10 sem cartas. Entendi. Se, se brotar um Skirk na mesa, hum. talvez ah. fique um pouco preocupado, é, ah, a dica é, tô... apareceu um Skirk na mesa, talvez você mata, apareceu aquele cajadinho que desvira... Ma Talvez é legal matar, destrói. Aham, uhum, beleza. Ó, oh, oh, já deu a dica. Vezes, é, porque às vezes ele vai. Mas assim, no geral, bem equilibrado e. só gera um rumo de goblin. É isso. Oh. Vai, deixa o, o Crime na mesa. Esquece ele na mesa ali um tempinho. Só deixa ele ali, uns 4, 5 turnos ali. Esquece que ele tá por ali, que fica legal. Beleza. Ó. Oh. A minha camisa que eu fiz aí o unbox desse deck que você pode ver no canal também. É... Ela é uma criatura que, toda vez que você ataca, a criatura atacante-alvo é... não pode ser bloqueada. Então é um deck, o é objetivo é causar dano de combate. E aí, ele faz essa habilidade que é o em português, a coberta. O que é cobertar? Você compra uma carta e depois descarta. Se for uma carta que não seja de terreno, você bota o marcador mais um mais um naquela criatura. E aí, você pode escolher depois outra criatura atacante com poder menor e dar o um golpe duplo pra ela até o final do turno. É o, é, é o Esper, rapaziada. Um, um, um preto, azul e branco de porrada, de pra cima. Eu quero ver como é que esse deck vai... vai Quero ver, eu tô muito curioso, rapaziada, ver como é que esse deck vai, vai jogar. E falando em Esper, né, ô querido Fire Blast? Fala um pouco dessa Queza aí, que é um dos objetivos do canal, de trazer um, um, uma montagem desse Commander aí em breve, hein? Então, boa noite, família. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal do Thiago, do Jário Alta. Que Estou aqui isso? trazendo, mais uma vez, fazendo participação aqui. Estou trazendo pra vocês esse deck lindo e maravilhoso da Kesa, Auguro das Agonias. Hum. Que eu batizei de Kesa Destroi Mentes. É isso mesmo. Hum. Por quê? A habilidade dessa comandante maravilhosa, de rua de Nova Capena, é o um comandante nova, super incrível. Eu conheci através do nosso amigo Luiz, né, hum. Luiz? <laughs> que diz o seguinte. Toda vez que eu comprar uma carta, o jogador alvo perde um ponto de vida e eu ganho um ponto de vida. Em teoria, é pra ser um deck de roda. Uh. As, as peças do deck de roda chegou? Ainda não. <risos> <risos> é muito bom, eu gosto disso. <laughs> então a gente pegou o ah, que, que tinha na e juntou o quê? E juntou o quê? Deck de roda com um mil e uma espécie de Texas. E o que uma espécie de. Meu Deus do céu, é isso. Por que eu vou o Thiago? Por quê? O Thiago gosta de Texas. Uhum. de mil uhum. e gosta de zaralhar os amigos. Não, aí não, pô. Não, gostei, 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 gostei. Eu quero ver. Tô curioso agora, tô curioso. E por último, mas não menos importante, tem nosso amigo Valt Valtinho, meu querido. Que tava na dúvida aí, Valt. Escolheu o chat qual que, que, que prevaleceu na sua decisão? Ah, é que ele é o mais basicão, assim. Uh... E faz tempo que eu também não jogo com ele. Ah, boa. Foi o meu primeiro deck que eu montei de Commander. E que eu sempre fui fã de dinossauros. Daí eu montei o Guichat. Então temos dois fãs de dinossauros aqui nessa mesa, né? Exatamente. É isso. Já tô vendo. <laughs> ó, ô Brunão, já estou vendo que pode rolar aí uma parceria Safadosa entre o, o, o Fire Blast e o Valt. Então vamos vamo ficar de olhos abertos, amigo. Beleza, não vai, não vai cair de na mesa, não, pô, confia. Hum, <laughs> Confia essa é, palavra. Dinos é, podem cair na mesa, mas dinos irão bater na mesa? Tomara que não. Mas enfim, rapaziada, é isso. Bom jogo a todos. Que vença o mais sortudo, porque Magic é só sorte. E eu já vou pedir pra galera do, do chat aí... Caraca, vocês são uma brabo demais, na né, moral. Já mandar aquele... Aquela pool aí pra ver quem é que vai, vai, vai ganhar. Aí, ó, olha que a, a, a porra. O coisa em mim tá alta, hein? A galera tá falando que aí o deck, o deckzinho da, da Camis tem boas chances hoje. Vota aí, rapaziada. Vota no chat. E é isso, meu querido. A hora que você quiser aí, eu, eu, eu já fiquei com a minha mão aqui. Minha primeira mão tá ok, não tá nenhuma maravilha, mas também tá melhor do que podia. Eu que essa também. Eu vou quepar Beleza. Valt também? Vou, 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 vou. Fechado. Então é isso, meu querido? Vai lá, Brunão, começa aí, abre os trabalhos. Não. É linda bonita? Bonita mesmo. De nova capena? Vai, veio no tema, é isso. <laughs> é. Isso, o ringue. Oh, já sabemos que focar, hein, rapaziada, é isso. Já vamos focar. É isso. Então peraí, então já que é para focar, Ih! <laughs> Diamond. Ah, tá é Pode ir. O, é o é rampa. Rápido. Ele vai fazer o um creuco na 2, é isso mesmo? Ele vai fazer o creuco na 2, gente. É, é isso. isso. Uh, eu vou fazer o. o... Meu Deus. Oh, o charco viajante virado. Quando ele entra em campo, eu escolho uma outra cor que não seja preta. Eu vou escolher azul. E aí ele vai gerar uma mana preta ou uma azul, beleza? Vai lá, Fire. Beleza, eu compro aqui. Aqui tem humildade. Exatamente, ah, não, não tem dentro do deck. Não fazer uma torre de comando, pagar uma branca aqui e fazer uma classe paladino. Boa, que classe paladino faz? ele 1. 1, as mágicas que seus oponentes conjuram durante seu turno custam 1 a mais para serem conjuradas. É, as criaturas que eu controlo recebem mais um, mais um. E toda vez que eu atacar até o final do turno, a criatura atacante alvo recebe mais um, mais um para cada outra criatura atacante e ganha golpe duplo. Bom, já tá aquela pagando as taxas no teu turno, né? É isso aí. Pode ir. Bom, draw. Uh... Fortaleza de Betragard. Entra virado. Eu adiciono... Viro, adiciono uma mana. Ou eu posso pagar três. Uma verde. Duas brancas. Sacrificar. E colocar um marcador mais um, mais um em cada... Escritura até duas, peraí. Cada uma de até duas, e, né? É. Elas ganham vigilância e vêm com Vida até o final do turno. Tivesse até somente no... no momento que eu posso fazer um feitiço. Boa. Aí eu passei. Aí tá vendo? Todo mundo humilde, quer dizer, todo mundo não, né? Eu e o Valt, né? Humilde, né? Okay. Tral. Espero que tenha Mana... e... Vamos lá. Crenco? Crenco vai, né? Né? Vai, Crenco. Hum... <laughs> Lotus Bloom aqui. É, mais Rampo? É Rampo. Daqui a é três turnos, né? Pelo menos. Daqui é, é. <laughs> é, de, eu já boto isso aqui, já tipo assim, daqui a três turnos o Crenco tá custando mais, já tem a mana pra poder castar é, entendi, ele. Entendi, entendi. Pode ir. Faz sentido, amigo. É, vou comprar do turno aqui. É, vou fazer um Pantanal Mato Grossense... Paguei dois aqui. Eu não tenho o sorrinho, mas lá tem o sinete arcano, né, família? É isso. É Viro, isso. adiciono uma mana é, de qualquer cor do meu comandante. E eu não tenho nada de costume, então eu vou passar. Ok. Eu dou antep e compro. Beleza, eu vou fazer o quê? A gente é esperto, a gente faz. Hum. Ilha. Ilha. Pensa um pouco. Pensa. E mata o creco. Não, ainda não. Vou pagar um aqui, hum. depois a gente mata o crânco. Vou dar um pré-ordem. Hum, ok. Pré -ordem. vou dar Spy 2 e comprar uma carta. Pré-ordenou. Pré-ordem botar... pré foi o que você fez com as suas cartas do, do deck, mas que não chegaram ainda, né? Comprei, vou pagar um e matar o crânco. Que isso? <laughs> ladrão, ladrão. Ladrão, é isso. do crânco. Você chegou a manipular é o topo ou nem precisou? É. Eu deixo que era a primeira, a primeira carta. Okay. <laughs> tá bom, é isso. Pensa pelo lado bom, Bruno. Hum, Você ganhou 3 de vida. 3 de vida. 3, pô. Franca 3-3. Respeita isso. essa máquina. É <laughs> de bode. Beleza. Tchau. E uma passagem Ladina. De Ladinos. Em chinês. Ou japonês, sei lá. <laughs> Sabe-se lá, Deus. Ih, <laughs> <laughs> passei. Ixi. Um, tap. Toda Normal. vez que o dinossauro aparece aqui, dá uma... E... Vamos lá. Passagem lá. Duas de... e uma. só no caso, sobrando um colo aqui pra suspender uma... um Bill of Fate. Rapaz, é o suspende suspendes porque é assim, fico. eu eu quepei a mão porque dava para fazer clínico na 2 agora eu tô então, ah, <laughs> agora cara. é esperar que isso aqui, essa, até essa roda rolar pra ver se dá pra sair alguma coisa é o, Bruno, o... o Bruno tá parecendo diretor de escola, suspendendo todo mundo é, porra. eu vou por uma vermelha cara, é, tu vai fazer o quatro... um, um e comprar sete cartas, né? Parabéns é. <laughs> tá é, porque você é uma. Daqui a quatro turnos tu vai comprar sete cartas. No... Obrigado! Obrigado! <laughs> então. Olha, você, você mata meu clink assim que ele retribui. Então vamos pensar em quem é esse dano vai, já vamos estudando aí, vamos que que, ver quem tá que te que ajudando é? a comprar a carta. O que, que é esse outro carta que você fez aí? Ah, é um encantamento. Toda vez que um Goblin entra no campo de batalha, eu boto um marcador. Quando eu tiver pelo menos cinco marcadores, todos os meus Goblins já sabem mais dois, mais zero. Brunão, você tem que pensar no seguinte: Ai. toda vez que eu compro carta. Alguém vai perder vida. É. é então, por causa do quê mesmo? quando do meu comandante. Aí ah. com a uma que tava flutuando do Sol Ring, mas essa é vermelha, os Command, botando dois goblins. Beleza. E dois marcadores no quest para o Goblin Lord e tô passando. Carai, caralho. Aí Vault, tô vendo aí que a gente vai ser passageiro da goria desse jogo. Vou comprar aqui. Eu também acho. <laughs> é, eu vou pagar 3 aqui. Vou fazer a Drana Libertadora de Malakir. É um vampiro ladino. 2/3. Voar e iniciativa. Toda vez que ela causa dano de combate a um jogador, coloca o marcador mais um mais um em cada é, criatura atacante que eu controlo. É, aí eu vou. Eu vou fazer um vitrine obscura, que é aquele terreno que quando é entra em campo de batalha eu sacrifico. E quando eu fizer eu procuro por uma planicilha ou pântano, coloco o campo de batalha virado e depois ganho um ponto de vida. Eu vou pegar um. uma, uma... uma ilha e vou é passar. E vou passar. É Lembrando que é básico, tá? É basic, é basic. E eu vou ganhar um ponto de vida, tá? Aqui. Uma ilha ou um uma planície, rapaziada? Eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer um pântano e vou falar uma coisa. Sabia que eu sou muito amigo de vocês? Hum. E é por eu ser amigo de vocês que eu vou fazer o quê? Vou fazer hum. duas mãos aqui, Olha das fantasias. O que, que é isso? Ah, que. Não tem mais... é, não número de máximo de limite. Não há número máximo de cards na mão dos jogadores. Eu pago XX. Cada jogador compra X cartas. X. Ou eu pago três Cada oponente, coloca... Cada oponente tritura cartas igual à quantidade de cartas que eu tenho na mão. Ai, ai, ai. Interessante, Ei, interessante, ir. interessante. É. Esse jogo está. Extra... está, está... <laughs> tomando os caminhos engraçados. Engraçados, os caminhos desse. desse, desse enfim. Desse jogo. <laughs> Qual é? Próximo turno. Vou tentar fazer um bagulho engraçado. Eu não vou ter mana. Parabéns, Thiago. Não vou tentar, não, rapaziada. Vou tentar fazer um bagulho eu... engraçado, não, porque eu não vou ter mana, é isso. Tô zicado por enquanto. Coitado. Ô, oh, Valt, não, não é. Não é. Como é que fala o nome? Não é nada especial para você, não, tá? É porque normalmente os dinossauros zicam muito nesse, nesse, nessa é. live. A primeira, é vez, a primeira vez que eu joguei de dinossauro na live do Thiago. Foi a primeira vez que eu joguei na live do Thiago, na verdade. Não veio mana vermelha de jeito nenhum. Vermelha? Não, não veio mana branca de jeito nenhum. E quando veio a mana branca, me tacaram um <laughs> sol sangrento. Nossa, <laughs> Aí eu falei, tá bom. Tu não comprou a fez. terceira banda, Valch? Não. Valt, que mão é essa que você equipou, Valt? Você, você tem o bicho de três cores, Valt teu, teu, teu comandante custa oito, Vault. Tu equipou a mão com duas manas, Valch. Manda ela assim ainda encolou, né? <laughs> então, Valde, eu, vou... eu vou na sua casa, Valt. Vou te bater, Valt. Ai, ai. <laughs> Tá, fazer um cartão uma carta aqui vou passar a vez. Tururu. Tururu. Ai, Walt. Ai, Walt. Não tô acreditando, Walt. O Kaid vai descartar a mão e comprar 7, é isso? Caralho. Tá, que turno cara, a gente faz isso? isso. Hum, é quatro quatro turnos? turnos. Tá bom. Tá bom. Tá bom. <laughs> a Faria já tá maquinando o que, que vai fazer. Pode ir, Bruno. Tá. É. Um, tap. Desce pra três, isso aqui desce pra um. Desce pra baixo, sobe pra cima. Vende. 2, 3, 4. 5, 6. Vamos, Crenco? Tem Crenco. Meu Olha, Deus. Na volta ainda consegue fazer de novo com a, com a Lotus, hein? Aham. Uhum. Dá pra morrer Dá mais uma vez. Agora quem tem que matar o Crenco é o Thiago. Eu, amigo. Eu nem que tem esse deck aqui, cara. Amigo, eu já hoje a boa. Agora se vira. Eu tenho que comprar Aí, topo mais aqui. um marcador aqui. E. Quem tá sem blockers aí, né? Tem o, o Fire Blast, né? Tem o Fire Blast. Tem o Fire Blast. Ah, por que melhor o ele? O Vault também, tá né? Cara. Mas aí você olha pro mas Vault, eu... olha pra mim e fala, porra, sacanagem, né? é sacanagem. É, concordo, é. concordo. Ó, o Fire Blast. Nada pessoal, só dois de dano. Tá bom. Dois é, é que ele vai ganhar mas... muita vida, né? Você vai dar muita vida pra ele, né? Aham, uhum, aí ó. Já já vai comprar sete aí ó. E tô passando. Beleza, vou desvirar aqui. Comprar da vez. Quase que eu mostro a carta, cara. porque quê, né? Ah, lá, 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 lá. ah eu comprei a carta legal. <coughs> que. Ixi! Que não vai ajudar muito, não. <laughs> então eu vou fazer uma planilha. E aí ah, eu não. vou fazer meu comandite. Que, né? Camis. É branco, azul e preto. E uma qualquer é Cats Tá na mesa. Porque ele é tão ter seis manas. Mas enfim, é o que tem para hoje aqui. É isso aqui, né, Thiago? É... E aí eu vou pro combate, né, rapaziada? Bem, eu ia bater no, no Fire Blast. Mas como você mas... tem mais, mais vida, Brunão, eu vou bater em tu, quadrana. Aí eu vou fazer a habilidade da Kame. Toda vez que eu ataco, a criatura atacante que não... Ela não pode ser bloqueada nesse turno. E ela é coberta. Então eu vou comprar uma carta, depois descartar uma carta. E se for uma carta de não terreno, eu coloco o marcador mais ou mais nela. E aí ela tem é, voar iniciativa. E toda vez que ela causa de combate, eu coloco o marcador mais ou menos em cada criatura atacante que eu controlo. Que no caso é só ela, né? Posso fazer a habilidade dela? Do, da Camish? Pode. à vontade. Então eu vou comprar uma carta. E aí eu vou descartar uma carta. Eu quero te dar mais dano, eu quero, ter, eu quero ter coisas na mão. Porque o problema é que eu vou perder essas coisas em breve, né? Mas enfim, eu vou. É, eu vou descartar um pântano, então, não vou botar marcador. Vou te bater só dois, mas vou botar o um marcador por causa da habilidade dela. E eu vou passar, não tem mais nada pra fazer, não. Compro. E... Ai. Bati na minha câmera. Meu Deus, parabéns, tchau. Fazer uma planície. A planície. Planice. Um planes. Eu vou fazer o seguinte. Faça, querido. Três manas eu tô fazendo a lanterna cromática. Não, não, não. É outra criatura, o rupestre. O rupestre tá falando aí no chat, né? É criatura ganhando golpe duplo. Não. É eu. Toda vez que você ataca, a criatura atacante-alvo não pode ser bloqueada. Aí eu escolhi a drana. Depois escolha outra criatura com poder menor. Aquela criatura ganha golpe duplo. Como não tem outra criatura atacando, não posso escolher outra, né? É isso. Aí. Uhum. Eu fiz a lanterna cromática, pagando três aqui. Bom. agora meus terrenos geram é mana de qualquer cor. Beleza. E ele tem que ser mana de qualquer cor. Eu tô virando, pagando XX, tô virando aqui o, o fole e todo mundo compra uma carta. Mas tu fez a camisa ou não? Ah, não, tu não fez a camisa não, não. não, fez a camisa Que camisa A Caraca, é o... é o. Pô, aí que isso, Fire Blast. É o Jogas, é o Amigos. Amigos é o amigo. da galeras. E pode ir, Uhum Comprei outra carta aqui. <laughs> Ai, caralho, isso é engraçado, isso. E é... não vem a terceira mana. <laughs> pô, Valt, ele te, <laughs> pô, Val, te pô, lindia, cara. Pô, deu cara. Faz... Deu draw ainda, amigo. Ah, deu draw pra amigo, né? Ah. ah. Deu draw. Vem carta boa pra rampar, mas não vem. Ah, terceira mana. Né? O que eu vou fazer? Eu só vou descartar. aqui, Uma carta: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Coitado do Valt. Coitado do <laughs> Valt. Meu Deus. É eu. Pode ir. Próximo. Untap. Um, Lotus Bloom agora tá em jogo. Dois turnos pro Will of Fate: Draw. Draw, tio.

Fala na tela... Cara, eu tô gostando muito do deck do Shorikai. Mas ele não tá listado ainda. É porque eu, eu normalmente só listo quando eu, eu, eu chego numa lista que, assim, eu tenho confiança de que ela tá boa. Eu sei que uma lista nunca tá pronta por completo. Eu acho que nunca dá pra você... Eu não consigo, pelo menos, achar que o deck tá 100% pronto. Porque sempre lança coisa nova e você vai querer botar no deck. Mas eu ainda tô, te... ainda tô testando o Shorikai. Eu, inclusive, gravei essa semana... Final... Gravei... Ah, e esse sábado eu gravei o um conteúdo pro canal do Tio Vini, do Cabelo do como o meu deck Shorikai. Vai sair lá, fica ligado que foi um jogo bem legal, Donatello. Mas em breve eu listo pra vocês, eu prometo. É... Sim, o é muito isso. bom de comandante, mano. Fazendo só esse Goblinzinho aqui, ah, quatro mana, dois, 2. Só esse Goblin, né? Tá com quantos... meus Goblins tem ameaçar? Tá com quantas... Quantas coisas aquele, aquele encantamento lá? Qual deles? Aquele... Ah, esse aqui? É. Quatro. Cinco ativa. Ele ganhou a quarta agora? Foi. Deixa eu até botar o. Porque esse D4 aqui era. É, esse, pô, era é era pô era é essa Ele... pirâmide aí Ele... é uma merda, né, amigo? Ele faz o quê quando ativa? É, mais dois mais zero pra todas as minhas criaturas. Ui? Ah, aí! E... Cadê o global, Thiago? Amigo, cadê o global, amigo? Caralho, eu queria muito comprar agora aquela lá, Aquela O que, que tu tem? Né? Comando críptico. Comando <laughs> críptico, não. Comando austero. Comando austero. Ih, então... é, é a Rupesta, é, é o Megazord, é aquele bichão 88. Aí dessa vez vamos distribuir, né? Vamos aqui, Thiagão. Quem? Dois Goblins em ti. Quem? Aí você tem que ameaçar, tá? Tá bom, vou, vou levar. Eu levo quanto? Dois. Porra, humilde. Humilde. É? Só porque é pecado a Goblin Pé, né, pô? Pecado. Eu, eu acho, eu concordo. E tô passando. Ó, agora, amigo. Agora eu vou zaralhar. <laughs> Tem quanto tempo de jogo aí, rapaziada? É que eu comprei a carta aqui que eu tô querendo usar ela, que eu acho uma maneirinha. É, eu vou fazer a, a mana da vez que entra no campo de batalha virada menos que eu controle dois ou mais terrenos básicos. Eu controlo três terrenos básicos, ela, graças a Deus, ela entra em pé. É então. O... O reajo molhado. Eu tenho É a... da padaria. É da padaria. Da padaria, não, pradaria. É. Cara, eu podia fazer várias cartas? Podia. Né? Eu, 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 eu posso simplesmente zaralhar? Posso. Então eu vou zaralhar. É porque assim, eu vou perder a minha mão em dois, em dois turnos, né? Então eu acho que eu vou descer logo que eu acho que tem mais impacto. Então eu vou pagar três aqui. Impacto Meteoro. Meu Deus, por que, que eu lembrei disso agora? Uh, eu vou fazer. É, tá com duas manas em pé, né? Putz vamos quem? Aí... Okay. Não, tem... eu tenho cinco manas. Duas e três aqui. Ah, é, esse bagulho aí tu só história quando que você quiser, né? Isso. Caralho, ele... pra mim, eu... <laughs> o, o... o Spell Table reconheceu sua Lotus como um cabal. Pit Fighter, é isso. Parabéns. Não. Não, aí. Aí. Ah, sacrifica a de três cores de qualquer corpo. É isso, é isso. É isso. É, Ah, quem não chora não vê Deus, né? Eu vou tentar. Eu vou fazer aqui um Espículo Quietos. É um equipamento artefato que a criatura equipada tem toque mortífero. Toda vez que a criatura equipada causa dano de combate a um jogador, aquele jogador perde metade de seus pontos de vida arredondado para cima. Como é que é? <laughs> Como é que é? Maldade. Oi? Que, que é, é? o famoso Azedas. É o famoso Azedas. Chegou. É o é Azedas. Isso é maldade. Pô, isso é sacanagem. Thiago. O que é que é sacanagem? <laughs> o que é isso, Essa rapaziada? É e aí eu vou Vai tá. equipar já. eu acho que eu não... então, se... pô, vocês... o chat, você já chacanagem chat. Chacanagem. Ô, <laughs> Valt, calma, cara, tu, tu tu tá nem a perigo ainda, cara. Ninguém, ninguém tá tá tá, pô. Ninguém tá querendo zaralhar contigo ainda, amigo. Relaxa. É... Cara, eu vou pagar três aqui e vou equipar na camis. Né? É isso. Camis. É isso. É é equipando. Isso. Agora falando. me responde uma coisa aí, jogador. Ah, fala, jogador. Eu pretendi um game com isso aí, sim só. Ah... Só porque tem um mano em pé, assim, só, só assim perguntando. Calma aí, deixa eu... eu só ver é... aqui. Eu te dei um draw. Pô, tu vai ganhar vida pra caramba, Fireblast. Fala de que chorou. Eu nem ganho vida ainda. É... A gente alimenta. Ah, tá, beleza. Ah... Uh... É porque eu vou ter que dar é, imbloqueável para um. E um, depois eu dou o golpe duplo para que eu troco o menor poder, não é isso? Isso. Ah, pera. É. Eu, eu queria muito botar o espículo na. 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 Caramba, esse espiculo é de combate, então o golpe duplo você vai entregar duas vezes? É exatamente. Deus, eu tô Caralho, tio <laughs> Valeu, Essa interação achei maneira Essa interação achei bacana aí, essa, aí, eu, aí, eu tenho aí. que botar o Espículo na camisa eu, eu não queria botar nela Mas eu tenho que botar nela porque Senão eu não vou conseguir dar golpe duplo pra, pra quem tá com o Espículo Eu vou fazer o seguinte Eu estou propondo um ataque No Bruno com a Drana E no Fire Blast com a camisa eu tenho que ser mirado com a camisa? Não, é porque assim, a camisa, em você, ela, eu, eu garanto que ela vai ser, ser... Como é que é o nome? É, vai dar, vai dar dano embaixo, é, né? o Brunão não, o Brunão ele pode bloquear, entendeu? Tá bom, né? É, aí, vamos lá, primeiro eu vou dar <laughs> o imbloqueável pra Drana, e aí eu vou fazer, Beleza. vou fazer o a coberta então eu vou comprar uma carta e descartar uma carta. Comprei uma carta aqui, eu vou descartar. Eu falei que eu queria essa carta para testar ela, né? Uh, eu vou deixar essa carta aqui, eu acho. Eu sinto no coração que eu vou puxar uma global na volta. <laughs> é bom, amigo. É bom. Para que é... isso? Eu vou, global. eu vou descartar, acho que essa aqui, hein? Vou descartar a Ladra dos Turbilhinhos. Então aí eu vou botar o marcador na Drana. Que ela cobertou descartando carta que não é, não é terreno. Aí eu vou dar golpe duplo pra camisa Então a Drana vai causar 4 no, no Bruno. Né? Eu vou perder Tem metade e E ela vai ganhar o marcador por causa da habilidade dela. E eu vou botar o marcador na camisa por causa da habilidade da Drana. A, a camisa, ela tá batendo 3, é, né? Sim. Mas aí, toda vez que ela causa dano de combate jogador, aquele jogador perde metade de seus pontos de vida. Arredondado pra cima. Então tu vai perder... Caralho. Com, a... com, com, com... Perde três, aí depois perde metade, aí depois tu perde mais três, ah, aí tu é? perde a metade. Ah, é? Não, não, não é não. Perigo, não? Não, é, mas é, mas é, é, é verdade. Que você é tem quando que causa o combate. Tem que e perder o três primeiro, de aí depois tira a metade. Ah, não, tá, pera aí, tá errada a camisa. Ah, não, ela não bate primeiro, não. ela bate junto no caso. Mas ela vai, ah, tá. o, o primeiro vai ser 2, aí ele vai a 36, isso. não é isso? Isso. Quanto que é a metade de 36? 18? Ah, 18. 18. Aí depois toma mais 2. Não, agora ele, a... agora ele vai tomar 3, porque agora a drana ah, bateu, tá. entendeu? Pra foder a, a conta, óbvio. Metade de 15 dá? Arredondado pra oito. cima. Então eu acho que é 7. Nossa. Nossa. Não, acho que é 8 mesmo, né? É 8, pô? Arredondado pra cima? Pra cima, né? É. Nossa. Sete me... Seria 7,5, né? 8. É isso, rapaziada. É isso que eu tinha pra fazer aqui. E é isso. Vambora. <laughs> Tô triste. Tô triste. Uh, vou ser muito honesto, queria bater no, no Brunão, mas eu fui beitado pelas três cartas da mão dele ali, as manas em pé. Tantas coisas para eu fazer. E ao mesmo tempo nada? Se Eu ia tentar ganhar vida. Como assim? Ah, se fosse, Não, se fosse se ele. Eu, é, assim, tendo em vista que num turno eu saí de 38 pra 8. É, acho que é o único jeito de fazer isso, né? Vou pagar quatro aqui e fazer a bichinha. Pagar dois aqui e virar o negócio. Comprar uma carta todo mundo. Todo mundo compra uma carta. Aí tu ganha um. Eu ganho um de vida. E alguém perde um, né? Ah, vai. Ô, Valt, perde um de vida. <laughs> Caraca, coitado do Valt, mano. Só pra equilibrar o rolê. Preciso comprar um terreninho. Me ajuda. É você. Pode ir, Valt. É agora, Valt. E é agora, Wendy, hein? É tá agora, vindo. É, volte. é agora, hein? Não! Se ele não baixou, fica porque eu não veio. Baixei. Oh, Aê! Vamos aqui. Olha, <laughs> oh, Alex. O, o Fari dando do Draw amigo pra geral e seu do surrado. Você vê, Alex, como que tá as coisas? Vou fazer um cultivate. Aê, caralho! É o um Rampage. Pô, cultivate bonito esse aí, hein? Aham. Uhum. Cultivate, cultivate. É o ele cultivas, vai... É o Cultivate, ele vai buscar no Grimboard dele, pô, dois, dois terrenos básicos, vai revelar, botar um deles no campo de batalha virado e outro na mão, ou seja, já garantiu o próximo Land Drop. É isso. É o rampas, é o rampas, é foda. Ai, caralho. E é. posso, posso ir jogando, Walt? ou tem pode mais alguma jogando. coisa? Então, Não, então só para na passada já tive o cranco. Ah, um, dois, três, quatro. Então isso aqui já ativou, né? O meu que entrou mais quatro goblins, então eu tenho três goblins. Se matar e matar o Fire Blast, você é um canalha, só digo isso. Pagando duas vermelhas. Ah. Eu vou dar um estilhaçá naquele teu negócio lá, perigoso. Que negócio perigoso? Aqui? Isso, no, no spike. Destruiu o artefato álcool. Beleza, Obrigado. tá certo. Obrigado, tá vendo, o jogador, que você fez a escolha não. certa de não, de não me atacar, né, Thiago? Uhum. Eu vou descartar uma carta aqui, por causa que eu não descartei antes. Ué, mas... Eu tava com mais cartas. Ah, carta. é, porque tu comprou um, e tu dois, botou. 3, 4, 5, 6, 7, 8... <laughs> Tirar ah. 30 de vida não é matar horror, oh, peste, horror. Oh, oh. Não, vem. É. A roda foi pra um. Na próxima tem roda, hein, galera. Demorou. Na próxima tem roda. Roda, roda, roda e avisa. Por três. Shared Animosity. Meu Deus. Essa é a perigosa. Essa é a perigosa. Ai, meu Deus. Como assim, cara? Tu tá com o bagulho na mesa que dá que teus goblins tem. Tá Dois é mais zero, agora os goblins então, vão... Mais dois é mais zero é ameaçar o bicho que bota ficha. Então, mas é porque tu já sabe o que essa carta faz? Quando entra um bicho, você faz uma cópia dele com o Não, um, né? é quando... Não. A... Quando ataca... Quando ataca... É mais um mais zero pra cada criatura compartilhar o mesmo tipo. Isso. Nossa Senhora. Qual que é aqui, quando entra o um bicho você faz uma cópia dele? E é Molten, Molten Echoes. É, também tem marcha de reflexos, mas é jogar moeda. Equipe, eu vou perder a minha mão mesmo? Então deixa eu ver. Esse jogo não acaba agora, né? Caga cagamão. Eu vou pagar três e jogar esse Puppet Strings. O que que faz aí? Até é? fatinho, que eu pago dois, viro... Eu posso virar ou desvirar a criatura alvo. Ah, tá. E. Caraca, tu... vai ter um tô... comando austero do topo aqui, confia, chat. Estão indo aqui, ó, seis goblins em você, Thiago. Tomei 12? Hum, peraí. Até mais. <laughs> Cada um desses goblins tá. Três. Tem mais dois, mais zero daqui. E recebe mais cinco. Então tá. Pera aí, deixa eu só fazer quantos, pra ver se tem que distribuir isso aqui só pra ver se tá é hit kill, porque senão pode ser perigoso. Eu tava porque cada ocupando, goblin desse tá ocupando. recebendo 5, 7... 6 x 7. 7... Calma, tem 6 x 7 de dano aqui. Cada goblin tá 7 tá 1. Um. Caralho. Caralho. Ah, e você tem que escolher como que você vai atacar. Vai atacar tudo em mim? 7 x 6... 7 porque 42. 40 não, risco. então. No, no, não, aí é sacanagem. Vai. Metade em ti e metade no Vault. Beleza. Beleza. Então, sete sete, 21 três, em vinte cada. Um. 21. Uh, vou a de... 17, é isso? 21. Eu acho que foi 17. Peraí. Uh, tô batendo 21, né? Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Foi 17. é. Não, foi e... 18, acho, não? Tô passando. Ele Deus tava Deus. com. Não, ele tava com 30... 39 também. Tô oh, caralho. 39, acho Ele vai 18, não? Qual é, Thiago? Tirou o encantamento dele? É o que o que? Que... Porra, mano, é aqui, ó, comando austero do topo. I vai! Caralho, cara, não, cara, não, cara, não, cara não <laughs> é o Mamas, família. É o Mamas Ahn uh... Ah, tem como atacar ainda e o com o conives dá uma moral né hum... seja o que Deus quiser rapaziada eu vou bater só com o a drana no, no Brunão. e vou fazer o conives vamos lá hein tomando cinco é Tomando cinco, exato. Ah, não, pera aí. Deixa eu fazer um conaves primeiro. Não, ah, tá demônio! Não, demônio! Eu vou descartar... Esse jutai aqui, porque acho que não... Vai tomar seis. Seis, é beleza. Tá marcado aqui. Pô, podia ser de comandante, né? Caralho. Vou fazer uma Charneca... Adicionar mana branca e azul. Vou escolher azul para adicionar também. Azul. Hum, pode ser azul. E aí eu vou pagar. Três aqui. E vou fazer esse amigo aqui, ó. O Kraken do Nadir. Senhor Ladir. E vou passar, amigos. É isso. Draw. Ah, tá, o Bruno perde de vida e eu ganho de vida. Beleza. Ai ai, ai, ai fazer o que né família? Fazer o que família? Fazer o que né família? Foi tão divertido. Eu queria só uma paradinha para ser mais a pessoa mais feliz do mundo, mas fazer o que? Saudades do. <laughs> Saudades que a gente nunca. Saudades percebeu. da Global, né, cara? Que é, isso, cara. Saudade da Global, tchau. Antes de tu entrar no, no, no Discord, ah. tava eles comentando. Acho que o Valt dizendo que só tinha um Boardwrap no deck. Putz. O Fariblas também. Aí o Maluco vai como... bota e me pega o deck de Goblin. Aí zaralhou. Eu vou tentar as próximas paradas. Vou virar aqui e todo mundo compra uma carta. Vamos lá, vamos lá. Beleza, vou fazer a Lend, fazer um planície aqui E agora? Ah, eu ganho de vida Ganho de vida né? eu Não, perdi de vida Perde de vida Tá bom Ai, ai, ai Eu vou fazer quatro manas Que é o que dá pra fazer, tem que cagar minha mão do jeito que eu posso agora Vou fazer... Ah, cara, tá, ah, eu sou muito burro, moleque Eu vou fazer... Tá roda Hã? Esqueceu é da roda? Não. É que eu li, eu li uma carta que eu tenho aqui na mão. Não, não ia fazer muita diferença não, mas acho que pelo menos ia dar, dar mais graça ao jogo. Eu vou fazer dog Pursuit. É, no, no fim da, de, da, minha, da minha step, cada oponente perde um ponto de vida e eu ganho um ponto de vida. Que isso, cara? Ah, não. E, e é bom. eu posso, No fim da sua end step? É. Eu ganho de vida e todo mundo perde um ponto de vida. Demorou. Então, já acontece, né? Eu tô passando, vai lá. Beleza. É, é Ai, agora, cara. Ivald. Vai brilhar como nunca, meu jogador. Vai! Aquele board wipe, vai, confia. Andréu. Parece até CDH, né? Isso aqui, porra. O maluco foi a 8 de vida no, no turno 5. O outro ali, Abre. porra, zaralhou os amigos. Ai, Deus. E o Thiago vê o que tá na minha mão, ele vai rir. Eu vou... Quero nem ver, amigo. Você vai ver no turno do, do Bruno. Pô, aqui é muito... Não, vou ter que fazer isso aqui. Vai. Bate o Não. <laughs> Não tem, Deck. Eu vou dar um rompimento. Sei nem o no... que é isso. Um rompimento. Eu pago três mana pra destruir o artefato ou o encantamento alvo. eu crio uma ficha de tesouro. Respeitei. Boa, respeitei também. Aí quebra o animosidade, né? Isso aqui, né? Isso aí. é. Pode ser isso aí. Então. Esse aí mesmo. Assim. Eu... Acho que tem que ser isso aí. É. Eu ia mesmo perguntar qual que era o pior. Não tem pior é, é isso aí, é isso aí. Não tem pior, amigo. O problema é que não faz muita diferença, né? Que ele vai botar... Deixa eu seis goblins. Oito tesoura. goblins. Sei lá quantos goblins ele vai botar ali agora. Mais oito. Mais oito. Ai. Dói. Deixa eu pegar uma pistilzura Porra, bicho aqui. mais dor, mais zero e, e ameaçar é foda, hein, amigo? Porra. Porra, amigo. Porra, amigo. É que a gente zoou. Do... No treasure Treasure E o que eu vou fazer mais? Eu vou estourar o tesouro pra uma mana verde E fazer um caminho Procurar um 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 de terreno básico Colocar no campo liberado E embaralhar O outro lado dele, o da Aftermath, é uma global? Diz que é uma global. Não. Ele só causa a criatura alvo igual ao número de terrenos. Deixa eu procurar um terreno básico aqui. Dele o Bruno para jogar. Tá. Na passada, ativo o crank. Mais 8 Goblins. Tava com 6, ou é 14. Meu Deus do céu, gente. Uh... Eu vou virar e sacrificar Milotus Bloom, gerando três vermelhas. Pagar dois, virando isso aqui, desvirando o Krenko. Ativando o Krenko de novo. 14, 16, então vão 30 Goblins aqui. Nossa, mãe. 30, é, 30 Goblins fechadinho. Aí... Começa. Roda. Todo mundo descartar a mão e compra 7. Tô descartando aqui. Tiago, olha é só que eu descartei. É que eu escutaram a bicho Nossa! Eu <laughs> ia comprar metade do eu meu deck. Três, ah, três, cara. cara. Que que é isso? É a global? Não. É. Procura 4 Minotauros e bota na compra de batalha. É, Bruno, Brunão perde 7 de vida, tá? Tá bom. Eu vou a 19. Vamos comprar. É o compra. Hum. Ó, toda. Toda vez que eu comprar um card, eu posso pagar um. Se tiver é isso, eu coloco o marcador no, no Nadir e boto uma ficha de tentáculo. Tá bom. Eu vou pagar um aqui, comprei um aqui, eu vou pagar um, vou botar o um marcador e criar um tentáculo. Entendeu? Um tentáculo. Tentáculo. É. Porra, aí. Eu acho que o Brujão tem tá dano pra matar ele. É, gente, eu acho que acabou. Deixa eu só... Por garantia, 4. Vou comprar mais um aqui, pagar mais um aqui, é. botar o tentáculo. Tentáculo. Onda cosmotrônica. Causam um de dano a todas as criaturas que seus oponentes controlam. E as criaturas que seus oponentes controlam não podem bloquear nesse turno. É, acabou. É, só Aí... a, a ninguém, daí Continua <laughs> o jogo. Ótimo! É. Ótimo, Valch. <laughs> Aí, comprei 7, tão... adivinha o que, que eu não comprei? É, é isso, rapaziada. Aí estão indo 32, não, 31 goblins aí distribuído entre vocês. <laughs> cada um 3-3. Três, três. Igualmente entre vocês, tururu! 10 é em cada, cada um 3-3. Três, 3-1, três. É um, um, quer dizer? É o um adeus, rapaziada. Oh, Deus, eu, acho é. oh, Deus, é eu acho que é. Céu a Deus, é isso. A gente de não atacar e deixar o jogo rolar mais um tempo. <laughs> não é, cara? Mas é isso. Quando você chama um jogador de Goblin pra sua mesa, o que, que você tava esperando, Valt? O que, que você tava esperando? Quando eu falei pro Brunão assim: Brunão, segue tua consciência. Eu já sabia que a consciência do Brunão era suja, rapaziada. Consciência Realmente. suja. Realmente. Assim, fazendo minha culpa. Hum. Acho que essa mão aqui era uma das que. Uma das três melhores mãos que dava para sair com esse deck. Bru, oh Bruno, a gente jogou três vezes. Uma você zicou, e as outras duas você já falou que eram que era as melhores mãos que você poderia sair com o deck. Exatamente, porque era creco rápido, pô. Eu entendi, eu entendi. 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 Tiago, ah, é. só. Eu comprava metade do meu deck. É. E matava o Bruno, não, certo? Aham. Uh -huh. Daí na volta. Eu via, pagava três manas, ah. virava, vocês tombavam... Nossa, todo mundo... Metade do meu do deck. Nossa. Daí eu tinha um rolê aqui, em algum lugar, que desvira. Ah, eu tinha um Tamberrador. Aí eu passava o turno pro Valt, eu desvirava... E fazia de novo. Caralho. E fazia de novo. Caralho, que foda. Do, do meu aqui, do que eu vi desse deck, cara... Nossa, os, esse, essa carta... Eu, eu não conhecia essa carta, mano. Espículo Quietos nossa, é, isso é reprint? é reprint? Não sei, mas é roubado, viu? Caraca, é rapaziada, moleque. Nesse deck aqui é muito maneiro, porque você causa dano de combate, aquele jogador perde metade da vida. Só que, cara, nesse deck que ela dá golpe duplo pro, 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 pro bicho, é, é, é surreal, né? Tipo, agora, você, agora você imagina isso no deck da Dedé de combate extra. A Dedé tem um deck de combate extra? É, é, até onde eu sei, ela tem uma Aurelia que tá montando aí, uma aí. De combate extra. Ai, meu Deus. Tomara que não seja aquela traga na sexta-feira. Cara, é, é assim, pra, pra, pra também coisar, tem, ia ser muito difícil, tipo. Aqui, não, não ia vir. A, a global não ia vir, tipo, tão cedo, tá ligado? Então, realmente. Como eu eu cara, tava tipo... até assim de jogar o. Tipo assim, de com um pé atrás jogar o o, o Most <laughs> na mesa. Mas na hora que eu, que eu vi o Thiago ali tirando 30 de dano do companheiro no ataque. Aí deu, deu, uma, deu uma, e... é, olha, deu uma pegada. Tu, tu viu, viu o fire que ele poderia evitar que você tomasse estrita de dano. né? É, mas não, ele só quis, ele só quis ver o circo pegar fogo. E... Ah, ah. Seu comentário do queza. Meu comentário, pô, eu quero é. botar o deck dela também, cara. Dele também, sei lá, mano. Achei essa carta muito <laughs> maneira. Ô, Valt, quer falar um pouco mais do seu deck? Porque, tipo, assim, obviamente, a, além de tudo, tu ainda deu uma zicada feia, né? É, é que, tipo, faz tempo que eu não mexia né, nele, né? Aham. Uhum. Aí, tipo, botei uns negócios de combo ali, tipo, aquele. Vou botar os Minotauro, Daí, tipo, com aquele nexo, não lembro o que das contas lá de. Cado high. Ah. Tu bota quatro dinossauro Só que daí tipo teria que botar uns outros dinossauros também que faria mais coisas. Tipo, tem aquele que quando entra, at... ah, tipo... Ataca uma Bate numa criatura. Quando é, ataca, Altissauro... O uma... que luta e aí ele vai lutando, toda vez que você é isso? É o derra de barra 10 pra oferecer é isso a Dedé no chat aí tá falando que é absurdo a difamação dela é eu Bem, o rapaziada, espero que vocês tenham curtido aí esse vídeo. Não não deu pra ver, obviamente, o potencial todo do deck. A gente só vai conseguir sentir isso jogando pô, mais vezes, né? Três, quatro, cinco vezes jogando com ele. Mas só de jogar uma vezinha, eu particularmente já gostei bastante. E aí já dá pra ter uma noção de que, se você quiser melhorar ele um pouquinho, é de repente botar mais peças aí de controle. Aproveitar que ele tá no preto, azul e, e branco. Pegar umas peças mais de controle de remoção de, de, de permanente de, enfim, encantamentos artefatos, tem bastante no branco é, de repente botar mais alguns algumas glo, globais para dentro do deck e aparece que esse deck é um deck que tem bastante potencial, eu particularmente gostei bastante, se você gostou desse deck, quer ou comprar o deck todo ou é, comprar alguma carta single dele, já sabe né cityclassgames.com.br o link tá aí na descrição, acessa lá, se você comprar, é, manda aí nas observações, fala que vocês foram aí pelo Diário Planinalta. E eu tenho certeza que você não vai se arrepender, você vai se divertir bastante. Segue a gente lá também na twitch.tv/diário planinalta, que é onde eu estou produzindo esse conteúdo ao vivo junto com a galera do chat, né? Onde eu estou fazendo o unboxing dos decks todos os dias. É, dessa semana, né? se você tá vendo esse vídeo assim que for lançado, acho que ainda dá tempo de você pegar isso. É... E também, depois está rolando o um Mesão de Commander. Queria agradecer demais a participação do Brunão, a participação do Fireblast, a participação do Valt. Com certeza vocês vão ser convidados para mais participações aqui no canal de Commander. E lembrar, galera que está assistindo, se quiser jogar um Mesão de Commander com a gente, não esqueça de dar um pulinho lá no Apoia. .se Barra Diário Planidauta. Faça parte da nossa comunidade Apoie o nosso projeto E você pode ganhar muitas recompensas Uma delas, uma delas é estar aqui é, Em mesões de Commander com a gente, beleza? É isso rapaziada, eu vou ficando por aqui um Grande beijo no coração de vocês E até a próxima, valeu!